lidar com um monte de normativas, leis e decretos que estão incidindo no nosso território, né? O problema maior que está acontecendo com os pescadores artesanais é que a gente está sendo criminalizado, né? Nós somos tratados como bandidos, né? Sendo que temos pautas diferentes de industrial, artesanal, somos, além de profissão, é a nossa cultura. Então eu acho importante que essa cultura ela seja conquistada e validada. Vejo a importância de várias bandeiras que nós através do fórum temos defendido, né? Agroecologia, TBC, saneamento básico, educação diferenciada, pesca, tudo como ferramenta, né, de defesa do território. Não tem como a gente falar do território sem falar dessas bandeiras. E o pescador, o caiçara, como sempre, né, às vezes depende do mar, então sai para o mar e pouco senta para discutir a questão da pesca, né? Então um espaço como esse, onde chama o pescador para o debate, para falar sobre as leis que estão impostas e o que poderia ser melhor, é muito importante, né? A cultura caiçara existe há mais de 300 anos, não existe uma lei que protege o caiçara. Então esse fórum, esse pessoal que vem trabalhando, eu acho muito importante que ele vem buscar mecanismo para que possa ajudar esses povos. Em relação ao projeto Povos, especificamente a pesca, que é uma das partes da caracterização, a importância reside muito na questão da invisibilidade do pescador. Isso é bem comum, assim como com as comunidades em geral, como um todo, essa invisibilidade do território. A gente sempre fala em território terrestre, mas tem o território marinho, que também às vezes é usado o termo maretório. A invisibilidade e também ocorre muito a criminalização do pescador artesanal. Eu acho que são pautas diferentes, né? A pesca industrial ela tem a pauta voltada dela, né? A artesanal é até 20 arqueação bruta, mas também pelo regime de trabalho. Né? Se o regime de trabalho, o dono do próprio barco não está lá dentro, então ele é um industrial, independente da sua arqueação bruta, da sua embarcação. Além disso, a embarcação industrial ela tem um rastreador, porém, ela só rastreia a localização proibida que ela está, mas não a tonelada que ela pega. Né? Ela tem liminar para ela, ela tem cota, elas têm cotas para elas, e artesanal ela tem uma limitação. A gente sente que está tudo mais proibido para o artesanal e para o industrial está podendo. E eu sinto que o industrial impacta mais o meio ambiente, muito mais do que o artesanal. Porque cada dia mais as indústrias vêm, pisciculturas de grande porte, mariculturas de grande porte, e a gente vai ficando de lado, vai ficando para trás. Então a gente tem que se resistir e se manter vivo dentro dessa cultura nossa. Então quando você tem um projeto de caracterização do território como um todo, com os devidos cuidados das informações que serão repassadas, serão filtradas pelas comunidades, ou seja, só aquilo que eles querem que seja mostrado será mostrado, mas ao mesmo tempo esse documento vai ficar com as comunidades. E no caso da pesca, por esses problemas e alguns outros, como disputa com a pesca industrial, acho que uma grande importância do projeto esse entendimento da luta como um processo organizativo da comunidade pesqueira e da comunidade tradicional para que se enfrente essas demandas de uma forma contínua e com propriedade cada vez mais aprofundada, né? Nosso bem-estar, nossa vida, nossa cultura é ancestral, né? Eu sou filha de pescador, sou neta, bisneta, então é o que a gente sempre fez. É a nossa alimentação, é nosso pão de cada dia, é da onde vem nossa renda. A gente pesca, vende na praia ou vende num quiosque. A gente tem que ter o nosso território validado e consolidado. O que eu fico preocupada é que a pesca artesanal ela não tem uma política pública eficaz como a industrial, por exemplo. Então eu acho importante a gente ter uma política pública eficaz para a pesca artesanal e que eles, antes de validar a profissão, validem também a cultura ancestral e milenar dos povos comunais tradicionais.